chamo professora Suzana Meira. É mais uma vez um prazer estar com vocês e hoje nós vamos falar sobre uma palavra tão rica, tão linda, tão doce, a palavra mãe. Mãe é um ser humano que vive imbuído em culpa. Mas que culpa é essa? Culpa, muitas das vezes, de querer um tempo para si mesmo. Culpa, muitas das vezes, porque por ter que deixar o seu filho em casa para poder ir trabalhar. Culpa, porque tem que dar conta de inúmeras coisas ao mesmo tempo e às vezes se sente sobrecarregada, cansada e até mesmo precisando de um afeto, de um afago, de um carinho, de um cuidado. Então eu venho falar com você. Sabe por quê? Porque eu já estive no seu lugar e sei exatamente o sentimento que passa pela sua cabeça. Entenda que não é necessário você ter culpa. Entenda que a qualidade de vida que você vive hoje influencia no seu futuro, influencia em quem você vai ser lá na frente. E eu te faço uma simples pergunta. Você quer ter vigor, disposição, saúde para poder dar conta dos seus filhos? Então você precisa mudar o rumo da sua história. E quem é capaz, única e exclusivamente, de mudar o rumo da sua história? Você. Existe uma frase no livro do Pequeno Príncipe, linda por sinal, que diz: você é responsável por tudo aquilo que cativas. Então que você, mulher, cative um tempo para si mesma. Mas entenda que esse tempo que você está dedicando para você não é sinônimo de ser egoísta, muito pelo contrário. O fato de você estar dedicando um tempo para você mesmo significa que você quer bem àqueles que te servem. Porque a sua saúde, o seu vigor, a sua disposição implica no vigor, disposição para você disponibilizar para aqueles que lhe amam. Entenda que a vida que você vive hoje pode ter uma realidade mudada. Não se agarre a palavras vãs, a palavras de acusação, que apenas apontam o dedo para você nas suas fraquezas, nas suas feridas, naquilo que lhe incomoda. Se agarre naquilo que vai fazer você sair da sua zona de conforto. A sua zona de conforto atual talvez seja você estar justificando que você não tem tempo. Mas você é capaz de mudar a qualidade do seu tempo, a realidade do seu tempo, a realidade da sua vida. Administre o seu tempo a seu favor. Pratique exercício físico. O seu tempo é o seu corpo. Você habita nele. Não trate ele de qualquer forma. Queira conhecer os seus netos. Se você não mudar a realidade da sua vida atual, infelizmente, eu tenho que te dizer que talvez você venha não conhecer os seus netos. Uma outra coisa que eu quero abordar com vocês. Você não é um reservatório onde você pode jogar qualquer porcaria. Nossa, mas que palavra forte, Suzana. Sim, é muito forte. Não mande para o seu corpo alimentos de baixo valor nutricional, ricos em gordura, ricos em sódio, ricos em açúcar. Esses alimentos irão sabotar a sua saúde.
Não queira buscar praticidade, porque nem sempre praticidade está aliada com qualidade. Faça boas escolhas em seu favor. Escolha alimentos que vão te dar disposição, que vão te alimentar, te nutrir e fazer você ter uma saúde melhor. Entenda também que eu não estou pedindo para você ficar bitolada. Vez ou outra, se permita comer um alimento que você goste, que você sente prazer, mas entenda que isso não pode virar um hábito. Os seus hábitos são aquilo que irão impactar na sua qualidade de vida. E mãe, pare de se cobrar. Pare de se cobrar ser perfeita. Pare de se cobrar o tempo inteiro. Seus filhos irão adorar ver um sorriso no rosto seu. Ver você com autoestima elevada. Ver você se sentir mais disposta. E seus filhos irão reconhecer em você a nova pessoa que você irá se tornar. Irão agradecer a você por um dia ter dado o primeiro passo. Então, meninas, que possamos nos unir, nós mães, e sair do tonel da zona do conforto. Romper as barreiras, as amarras que nos prendem a esta zona do conforto. E que busquemos, sim, estar bem conosco, estar bem com os nossos filhos, ter saúde, ter qualidade de vida. E por que não uma estética boa, a estética almejada por nós? Não há pecado nenhum nisso. Não há pecado nenhum em querer se sentir bonita e atraente. Então, o convite que eu faço para você, mãe, é: vem comigo. Vamos mudar a realidade das nossas vidas. Que nós, mães, possamos dar as mãos umas às outras e mudar, sim, a qualidade do que se vive hoje e, sobretudo, os hábitos atuais que estamos vivendo. Um beijo, meus amores. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.